Oi, gente. Podemos começar, Márcio? Sim, começamos. Bom dia. Gente, muito obrigado por vocês estarem Por nós acompanhando a contar. nossa Mega Live Green Nation. Quero agradecer a todos que participaram desde o início, trabalhando conosco. Agradecer aos nossos maravilhosos palestrantes que estão aqui nessa mesa. Eu acho que vai ser uma coisa muito importante. Eu, particularmente, sou uma pessoa muito ligada em alimentação. Antes de eu começar a minha vida como produtora de filmes e de festivais, eu trabalhei em restaurante, eu fui cozinheira, entendeu? Eu era muito garota, mas criei meus filhos no início cozinhando. Então, assim, não sou uma chefe como a Bela Gil, mas gosto de cozinha e alimentação é uma coisa muito importante na vida nossa, principalmente nesse momento em que a gente está vivendo essa crise tão enorme, essa pandemia tão enorme no mundo. Essa pandemia tão enorme no mundo. E nós temos a responsabilidade com o que nós fazemos de ajudar as pessoas para que elas possam se proteger de maneira melhor. Então, a gente vai começar agora com... Cadê o Marcos Palmeira? Acho que ele saiu um pouquinho, mas ele está voltando, tá, gente? Então, vamos fazer o seguinte, vamos inverter. Vamos começar com Eu a tô aqui, eu Bela. tô aqui. Ah, está Tô aqui? aqui. É porque eu não estou te vendo. Ué, não tá me vendo? Pera aí. Não, liga a câmera aí, por favor. Ué. Vocês estão vendo? Ah, Como agora sim. Então... é A gente vai começar com o Marcos, que eu queria só dizer assim, primeiro assim, parabenizar o Marcos pelo trabalho que ele vem fazendo há 23 anos, né, Marcos? Com a questão do orgânico, é um orgulho a gente ver um cara que é um grande ator como ele é, se dedicar tanto a essa questão, sabe, se preocupar tanto com isso. Então, assim, quero te dizer que eu sou muito sua fã. Sabe, tenho muito orgulho de te conhecer e quero te parabenizar por isso. E queria te pedir para você, então, se apresentar, quer dizer, falar um pouco desse seu trabalho, de como começou, quando despertou isso para você. Tá, tudo bem, bom dia, gente. Valquíria, eu te agradeço as palavras aí. Você é suspeita, você é suspeita. Então, eu assim, esse meu lado ambiental, né, o de produtor, foi uma coisa que eu meio inesperada. Talvez tenha uma origem na minha infância, né, numa relação com meu avô lá, que tinha umas questões interessantes sobre a coisa da fazenda, desse cuidado com a terra, dessa preocupação de vários, não se produzir só na monocultura, mas você discutiu muito a monocultura. Depois fui trabalhar com índio, trabalhei no Museu do Índio, tive uma relação com a floresta. Depois consegui um sítio no Rio de Janeiro, que a ideia era produzir só, era ter umas vaquinhas, tirar um leitinho, andar a cavalo, era um hobby. O sítio já produzia hortaliças, essa que foi a grande mudança. Eu nunca tinha pensado em mexer com agricultura, produzia muito, vendia muito para supermercado. Aí eu descobri, com um mês e meio aqui, que ninguém comia o que eles produziam, ninguém estava consumindo, os produtores. Aí meus parceiros, aí eu chamei todo mundo, falei, gente, vocês podem comer, podem levar para casa, fazer uma feira. Aqui não tem problema nenhum. Não sei como era a relação de vocês com o antigo proprietário. Aí eles falaram, Marcos, como é que eu vou comer se eu estou colocando veneno todo dia? Aí a ficha caiu, entendeu? Então aquele adubinho para fortalecer o solo é veneno, aquele remedinho para matar um bicho é um veneno que vai tudo para a gente. E aí foi que eu enveredei para esse maravilhoso mundo, né? Agroecológico, enfim, orgânico, que estamos aqui hoje. Esse Livimundi falando de alimentação, uma coisa aparentemente tão distante da minha profissão, que é interessante que, como ator, você lida com as nuvens, né? Com ar, com etéreo, né? Com a fantasia, e a terra é o chão, são as raízes. Então, isso me ajuda muito a ficar plugado de alguma forma. Mas esse Beleza. seria um resumo. Bela, e você, como é que começou? Quando despertou esse interesse pela gastronomia e por que você enveredou por esse caminho? Bela. Ai, o que eu boto no mute e depois esqueço. Mas eu queria agradecer, Valquíria, pelo convite, Green Nation. É um grande prazer realmente estar aqui dividindo a mesa com essas pessoas maravilhosas. E essa pergunta, ela. Bom,
ela é muito, sintetiza muito a minha jornada, né? Assim, até a alimentação saudável. Mas eu comecei na adolescência, eu comecei a prática de yoga. Comecei a praticar yoga, eu tinha mais ou menos 15 anos, e nesse mesmo ano meu pai me deu um livro chamado Autobiografia de um Yogi, que mudou completamente a minha vida e a minha relação com a alimentação, porque eu entendia, né, o meu corpo foi naturalmente rejeitando vários alimentos porque eu me sentia melhor sem eles. E aí eu pensei, bom, se o alimento, né, mexe tanto com a gente dessa maneira, eu preciso estudar mais sobre isso. E foi nesse momento que eu me interessei muito pela nutrição. E aí, eu fui morar fora, já estava uns 3 meses assim em Nova York, com aquela vontade louca de comer um feijão. Liguei para minha mãe: mãe, como é que se faz um feijão? E ela falou: filha, acho melhor você ligar para sua avó, porque eu não faço ideia. Daí liguei para minha avó me passou todo o passo a passo do feijão. E eu fiz e ficou muito maravilhoso. Então, aquela panela de feijão, na verdade, simbolizou muito a minha entrada, assim, foi, na verdade, a porta de entrada para a culinária, porque eu pensei, bom, se eu quero estudar nutrição e quero entender, né, como a comida funciona no nosso organismo, como ela pode ser uma ferramenta, né, de transformação, de prevenção e cura, né, tratamento de doenças, eu também preciso entender como consumir, né? Como preparar esses alimentos. E aí eu fiz um curso de culinária natural e aí foi tudo se costurando, assim, foi uma coisa muito natural minha. E então eu comecei muito pensando na minha saúde, no meu organismo, né? Nesse mundo mais microcosmo, assim, digamos, né? Mais individual. E obviamente com a alimentação saudável, com a culinária natural, eu fui entendendo os impactos das nossas escolhas no meio ambiente, né? No lado mais externo, né? No macrocosmos, digamos assim. E aí foi quando eu comecei também a querer, enfim, mostrar para as pessoas, né, que as nossas escolhas alimentares têm um impacto muito profundo, não só na nossa saúde individual, mas na saúde do planeta. Então foi uma jornada assim muito construtiva e expansiva, né? Eu comecei cuidando do meu corpo e querendo ajudar as pessoas a entenderem, né, como elas podem cuidar da saúde delas, mas aí eu passei para como a gente pode cuidar do nosso maior corpo, né, que é o planeta Terra, através, obviamente, da produção, e consumo de alimentos, alimentos saudáveis, alimentos orgânicos, alimentos limpos, bons e justos. Mariana, você, que é uma moça bem jovem, se interessou pela coisa da tecnologia ligada à agricultura. Aonde foi que isso começou? Qual foi o seu clique? Bom, eu sou filha de produtor, né? Então eu cresci sempre muito linkada ao dia a dia no campo, a tomar a decisão no campo. Mas eu acho que ainda passa, isso é bem comum, né? A gente geralmente pensa um futuro melhor para os filhos longe do campo. Então eu não tinha essa vontade de ficar no campo, né? Fui estudar administração, fui trabalhar com tecnologia, até que o meu clique foi pensar: por que que eu não estou usando essa tecnologia que eu estou trabalhando na indústria para o agro, né, que está na minha família, que é tão importante na economia do nosso país, para ajudar os produtores da minha região e do mundo, né, a serem mais sustentáveis e mais produtivos. Então, foi meio que conectar essa paixão pela tecnologia com as raízes. E eu acho que a tecnologia hoje ela faz esse papel muito importante na sucessão familiar, para que outros jovens comecem a se reconectar com o campo, usando a tecnologia como algo que faz parte do universo deles. E explica só um pouquinho, então, o que que é que você faz, exatamente. Tá, joia. Bom, rapidinho. A Agrismart é uma plataforma de agricultura digital, que a gente chama, que ela ajuda a gente a monitorar a plantação, a monitorar o campo, as condições ambientais, as condições da planta, para ajudar na tomada de decisão do produtor, para ela poder sair da intuição,
para uma decisão baseada em dados. E quando ela entende o campo, ela ajuda o produtor a usar melhor a água na irrigação, a planejar melhor a sua operação, a criar resiliência climática. E aí, além do produtor rural, a gente atua em toda a cadeia do agro, né? Desde a indústria, para entender melhor como usar os produtos de maneira mais eficiente, a criar, incentivar a pesquisa, né? Inclusive a parte de bioinsumos, etc. É, do outro lado, a monitorar as cadeias de suprimentos. Então, a gente tem aí um crescimento do engajamento das multinacionais de alimentos e bebidas com a agricultura familiar. E aí, como é que elas conseguem gerenciar todos esses produtores para criar resiliência e manter um rastreamento da sustentabilidade, né, da pegada de carbono, a pegada hídrica, até os bancos que estão buscando esses dados para conseguir transformar os produtos financeiros, seguro agrícola, crédito rural, mais acessíveis, com taxas mais justas, uma vez que a gente tem informação. Ok. Obrigado, Mariana. Noádia é nutricionista, consultora do Greenage, dentre muitas outras coisas. Queria que você falasse um pouco sobre o start também do seu desejo por trabalhar com nutrição e por que que você enveredou por esse caminho da cozinha green. Bom, em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer o seu convite, o convite do Marcos de Donê. É um prazer estar aqui falando sobre nutrição, é um assunto que eu amo falar, porque é o que eu mais faço durante o dia, né, trabalhar com nutrição. E um dos hábitos menos saudáveis é de jogar fora cascas, talos, sementes e raízes dos alimentos, né? E eu gostaria de falar sobre essa questão do aproveitamento integral dos alimentos, por ser sustentável e porque é importante nessa época de pandemia. Então, assim, é importante a gente inserir esses alimentos, essas partes não convencionais nas preparações, porque dão textura, essa parte sensorial, ajuda bastante na maciez dos pães, bolos, é o segredinho dos meus preparos em casa, né, para dar essa culinária mais saudável, mais gastronômica. E outros pontos importantes é consumir sempre que possível, né, alimentos sem venenos, regionais de safra, porque nós, nutricionistas, prescrevemos dietas equilibradas e muitas vezes as pessoas pensam assim, ah, vou comer salada com alface, tomate, pimentão, cenoura. E, por exemplo, nessa época agora de junho e julho, não é safra para esses alimentos. Então, a gente tem que ter a variedade também, pensando na safra, na época, né? Por exemplo, comer alface não é o momento. Então, a gente tem que partir para alimentos de época, né? E alimentos regionais também, para termos mais saúde e poder ter esses compostos bioativos presentes nos alimentos, que têm uma ação anti-inflamatória, imunomoduladora, e protegendo o nosso organismo até para não ter problemas com relação à questão imunológica. E o ideal é que o nosso organismo ele tenha que combater vírus e bactérias e tolerar os alimentos, porque os alimentos são antígenos, substâncias estranhas para o corpo. E muitas vezes comemos alimentos que fazem nosso organismo trabalhar muito, uma digestão muito difícil, sabe? Como, por exemplo, os alimentos ultraprocessados, alimentos cheios de venenos. E a gente acaba respondendo de uma forma, nesse processo digestivo, de uma reação que a gente, em vez de deixar o nosso organismo trabalhando em prol de defender, ou seja, esses vírus, bactérias e etc., a gente está trabalhando ao contrário, a gente está fazendo o nosso organismo trabalhar para que ele fique debilitado, né? Que ele está preocupado em digerir esse alimento, então toda a energia vai para essa digestão. E quando isso ocorre, é um sinal precoce de inflamação, ou muitas vezes porque o organismo está condicionado, no caso, crianças, né? Por exemplo, que está naquele processo ainda de formação do trato gastrointestinal, essa questão de digerir os alimentos. Então, a nutrição... Só um minutinho, depois você continua a falar. Queria perguntar para o Marcos. Marcos, eu queria que você comentasse um pouco em cima do que a Noádia falou, dos benefícios aí, entendeu, por exemplo, dos produtos orgânicos em relação a isso que ela falou especificamente, entendeu? Sabe, de quais são, em que o produto orgânico pode ajudar dentro disso do que a Noádia falou. Eu acho que voltando um pouco, quando caiu a minha ficha nessa questão dos orgânicos, né, que eu vi que eu estava intoxicando a minha avó, porque era quem eu fornecia alimento para ela todos os dias. Falava, vovó, estou aqui te oferecendo uma salada natural e tal. Quando você entende esse tipo de contaminação, esse residual que vai ficar na gente, né, abre um novo leque na sua cabeça. Então, o alimento orgânico é realmente esse alimento onde você vai se beneficiar exatamente daqueles nutrientes daquela planta. Você não tem nenhum resíduo.
Eu achei interessante ela falar a questão da época, porque é muito comum a pessoa falar, ah, eu só como orgânico, aí o cara quer comer a mesma coisa o ano inteiro, né? E é exatamente isso, você tem que exercer, tem que descobrir quais são os alimentos que te beneficiam realmente no inverno, no verão, na primavera, no outono, né? Então, para mim, hoje, eu vejo, eu acho que a agricultura orgânica, acho que é um bom debate aqui, ela consegue, a gente consegue alimentar o mundo, é uma questão de vontade política, política no sentido de todos nós, a gente consegue alimentar o mundo com um alimento orgânico. Eu acho que a gente está sendo, a gente tá sendo envenenado, né? Se você entender que a indústria do alimento é a mesma indústria dos remédios, é, né? Como se ele te envenena e te dá o antídoto. É muito louco esse processo que a gente... E o discurso é sempre o mesmo, né? Se você não produzir com agrotóxico, você não vai alimentar o mundo. Se você não plantar com transgênico, você não vai alimentar o mundo. Em 2020, o mundo continua passando fome, né? Então, essa mesa aqui no Green Nation é muito importante, porque são pessoas aí, todas conhecem muito do seu métier. Esse entendimento desse alimento orgânico, que não é um papo de bicho grilo, não é uma coisa, não é uma demagogia, não é... Não, ele realmente interfere na sua saúde. E nesse momento de pandemia, isso está sendo fortalecido, porque as pessoas estão mais preocupadas com a sua saúde, né? Esse vírus, na verdade, ele é um expurgo dessa doença desse planeta, né? O planeta está doente, né? Nós estamos doentes, né? O planeta quer acabar com a gente, a gente precisa enxergar, opa, precisamos ser parceiros desse planeta. E eu acho que através da alimentação orgânica é onde você fecha esse ciclo de você preservar o solo, preservar as águas, né? Preservar o homem no campo. Tem a ver com aquilo que a Mariana falou, a coisa das tecnologias. Enfim, eu acho que é bem importante que as pessoas tenham essa consciência. O consumidor, nesse momento, é fundamental de exigir na gôndola do supermercado mais produtos orgânicos, mais alimentos orgânicos. Né? Se você pensar que o produtor ele ainda deixa de vender e o consumidor ainda não consegue encontrar na gôndola, tem um meio do caminho aí que precisa ser mais bem trabalhado, né, nessa distribuição desse produto com o produtor. E isso vem através de tecnologia também. É muito, muito importante. Não sei se respondi, mas acho que é mais ou menos isso, entendeu? É muito importante que as pessoas se deem conta que é fundamental a gente buscar alimentos orgânicos. Para tudo, não só o alimento, né? Tem orgânico. Coisa. Quando você consome o alimento que é consumido na estação, ele pode ser, na estação certa, ele pode ser plantado sem a utilização dessa quantidade enorme de agrotóxicos. Isso aí já seria um passo enorme. Eu queria saber como que a tecnologia que você está trabalhando, que você está desenvolvendo, pode ajudar neste sentido, né? De a gente poder ampliar de verdade a agricultura é mais orgânica, com menos venenos. Tá bom, vamos lá. Existem novos modelos de produção, né? Como o Marcos comentou, a orgânica, a agricultura regenerativa, a integração lavoura-pecuária-floresta. E a gente está vivendo um momento de transformação mesmo, de busca de modelos mais sustentáveis para se colocar. E, ao mesmo tempo, a própria agricultura tradicional está buscando se reinventar. E aí que a tecnologia ela tem um papel ali no centro de tudo isso, que é entender o que eu estou fazendo, entender a informação, né? No caso da NOAD ali, você pergunta da sazonalidade, ou entender as condições climáticas daquela estação, naquela específica micro-região, me ajuda a escolher melhor o que eu vou plantar, né? O que vai funcionar ali, o que vai se desenvolver com melhor... com melhor vigor, sem eu precisar ficar corrigindo, né, para poder forçar uma produção. E, ao mesmo tempo, quando a gente conhece essa dinâmica da safra, o desenvolvimento da planta, e a gente está medindo isso com dados, a gente consegue entender o melhor momento que precisa aplicar. Então, por exemplo, se o clima, né, ele está impropício para conseguir fazer uma aplicação, e aí já tem a parte do defensivo, e eu aplico com condições ruins, eu vou contaminar o meio ambiente, eu vou perder produto. Então, se eu tenho uma informação, até a agricultura tradicional ela vai fazer no momento correto e ela vai evitar essa contaminação.
Um outro exemplo, se eu tenho um modelo que prevê uma doença e eu sei que a doença vai ter ou não vai ter, eu não preciso colocar o defensivo todo momento. Eu vou colocar quando existe um risco material daquela doença se desenvolver. Então, esse conhecimento do momento, ele ajuda, né? O Brasil é um país abençoado, aí tem 2, 3 safras. E a gente consegue criar ecossistemas, né, no caso, na integração lavoura, pecuária, floresta e da agricultura regenerativa, onde o próprio consórcio de plantas gera nutrientes, geram barreiras de proteção para que a planta se desenvolva sem necessidade de interferência de insumos ou defensivos na quantidade que é utilizado hoje. Então, eu acho que ela tem esse papel de ajudar na pesquisa e desenvolvimento de bioinsumos, na criação de protocolos agronômicos. Hoje não tem, assim, quando a gente pensa em escala, como é que eu vou escalar uma agricultura orgânica? Não tem hoje um manual, um conhecimento disseminado em escala para ajudar os produtores a se desenvolver. Então, a tecnologia está fazendo isso para os dois, melhorando a tradicional e criando esse passo para que a gente possa escalar os processos mais sustentáveis. Eu queria passar para a Bela, Marcos, só um minutinho, depois volta para você, tá? Porque eu queria perguntar para a Bela o seguinte, o quão preocupante é para você, por exemplo, que é uma pessoa que tem formação, uma grande formação na área de gastronomia, ao mesmo tempo preocupada o tempo inteiro com a questão ambiental, com a sustentabilidade, com a cozinha green. Como é para você, entendeu, a frustração, às vezes, de querer ter as coisas todas dentro desse conceito e, às vezes, não encontrar, entendeu? Como é que você se resolve, né, ao fazer as suas receitas? Como é que você dá esse pulo do gato? Então, eu utilizo muito da criatividade, mas também do meu ativismo, porque, como o Marcos falou, eu super acredito que dá para a gente alimentar o mundo com orgânicos, né? Como ele falou, é uma questão muito mais política do que técnica. A gente tem comida para alimentar 10 bilhões de pessoas no mundo hoje. Somos 7,8 bilhões de pessoas, então temos comida excedente e a gente também, o sistema agroalimentar, ele não é muito sustentável hoje, porque há um desperdício de alimentos muito grande, né? Quase 1/3 da comida que é produzida, ela vai parar no lixo, basicamente, né? Criando, obviamente, resíduos, impactando o meio ambiente, criando, né, gases tóxicos e por aí vai. Então, eu acredito muito nessa... Então, eu trabalho, né, obviamente, com a criatividade na cozinha. Como a Noádia falou, eu utilizo muito o alimento da maneira mais completa possível, né? E não só não só as cascas, as sementes. Eu tenho até um livro exclusivamente dedicado a esse assunto, né? Onde eu tenho receitas com semente de mamão, por exemplo. Semente de mamão sequinha, desidratada, vira uma pimenta do reino maravilhosa. Se você usar semente da abóbora, né? Riquíssima em zinco, por exemplo, é maravilhoso. A gente pode usar a casca de banana para fazer uma almôndega e por aí vai. Então, eu tenho essas receitas, né? Eu utilizo da criatividade para conseguir, ter uma alimentação mais completa, mais rica, mais saudável, não só para o meu corpo, mas também para o meio ambiente, evitando desperdício. Acredito muito no poder também do fechamento de ciclo, ou seja, da compostagem. Eu acho que a gente tem que entender que o planeta, ele é um só, né? Não existe o jogar fora, não existe o fora, né? Lixo, essa palavra, eu acho que quando é muito... ela não é muito correta quando a gente fala de alimento, né? Porque alimento, né? Comida, não existe lixo quando a gente fala de comida. Existe um resíduo ali, que a gente pode utilizar quando a gente composta, por exemplo, para voltar para alimentar a terra. Então, a gente fecha um ciclo, entende? Então, acho que se cada um tiver o conhecimento, a oportunidade de ter uma composteira em casa, por exemplo, né? Quem mora em apartamento e não tem um pedaço de terra... Eu acho que isso poderia ajudar muito nesse fechamento de ciclo.
Então, tem essa segunda questão, né? E eu acho que, por último, é o meu ativismo mesmo de mostrar às pessoas, né, o que a gente pode fazer, como que a gente, por que que a alimentação orgânica, a alimentação agroecológica, ela é importante, né? Não só para o nosso organismo individual, mas para o planeta como um todo, porque até como o Marcos falou, o que a gente está vivendo hoje, essa pandemia, é um desequilíbrio, é uma consequência desse desequilíbrio ambiental que a gente vive. Então, quando a gente entender que mudando a maneira como a gente se comporta, a maneira como a gente enxerga, né, a produção de alimentos, mudando esse sistema e tornando mais sustentável, eu acho que a gente consegue, com certeza, dar, na verdade, o direito às pessoas de terem uma alimentação saudável, todas, né? Todas as pessoas sem exceção. Porque é muito triste a gente viver hoje nesse paradoxo muito louco que a gente está vivendo de termos comida produzida para a população mundial, mas a gente ainda tem 800 milhões de pessoas passando fome no mundo e a gente tem quase 1 bilhão de pessoas com sobrepeso ou obesidade. Então é uma coisa assim que precisa ser consertada, sabe? Eu acredito que através, obviamente, do conhecimento, da informação, de tecnologia, né? Aplicação de sabedoria, né? Desse conhecimento e boa vontade. Porque eu acho que talvez o mais importante de tudo seja boa vontade do consumidor, boa vontade de políticos, governantes, boa vontade de agricultores, boa vontade, enfim, de todos que estão integrados na produção e consumo de alimentos, para que a gente torne isso uma realidade. Bom, olha só, Marcos tinha pedido para falar alguma coisa, fazer algum comentário. Não, rapidinho, para completar o que a Mariana falou, que eu achei muito importante na questão da tecnologia e desenvolvimento, só para falar que as pessoas não estão sabendo, mas hoje as pessoas já têm. Existe um Instituto Brasil Orgânico, que até queria convidar todo mundo que está nos assistindo para entrar lá no site. É a ideia, na minha concepção, é como se fosse um fórum permanente de discussão. Seria um Ministério da Sociedade Civil, né? O Ministério da Agricultura da Sociedade Civil. É um Instituto Brasil Orgânico, onde as pessoas vão ter acesso a informações. Ali tem técnicos, tem produtores, tem consumidores. Enfim, vale muito a pena as pessoas acessarem para procurar, para ter essa informação. Acho que, Mariana, seria bem legal você ir lá também e ajudar o próprio Instituto com essas informações, trazer essa tecnologia. A ideia é formar essa grande rede de pessoas que têm essa preocupação ambiental, com esse olhar mais agroecológico para a vida. É Instituto Brasil Orgânico. Era só um detalhe que eu acho que tem a ver com isso que a Mariana falou. E seguimos aí, que está maravilhoso. Estou aprendendo muito, como sempre. Noádia, você quer completar um pouquinho aí? Fechando nessa parte aí, que a gente sabe que nesse momento que a gente está passando agora, falando que a nutrição é um fator-chave para influenciar positivamente o sistema imune. A gente sabe que tem muitas substâncias, existem muitas substâncias nos alimentos que podem ajudar aí, né, como, por exemplo, o prebiótico, né, que a gente fala das fibras, das cascas e tal, com aproveitamento integral. Probióticos também presentes no alimento, a gente pode até fermentar, fazer alimentos fermentados com um alimento. Simbiótico, ômega 3, que são substâncias muito atuantes aí no organismo para essa parte imunológica, compostos funcionais, antioxidantes, tudo isso está presente nos alimentos e principalmente quando a gente usa na integralidade. Isso tudo podendo modular, ou seja, a gente pode modular através da microbiota intestinal. Então, quando a gente fala dessa questão imunológica, a gente tem que considerar que esses alimentos eles podem ajudar muito nessa fase de pandemia, né? E continuar aí, a gente ter uma imunidade boa e saúde, né? Manter peso, manter qualidade de vida. Então, é isso que eu gostaria de deixar essa mensagem, as pessoas olharem agora com um olhar diferente para quem não consome essas partes não convencionais. E quando for fazer seu preparo, olhar o volume de alimentos, né? Como a Bela mesmo falou, que a gente visualiza que a gente pode aproveitar de todas as formas, sabe? Mesmo não consumindo, a gente pode usar isso como
ou seja, cultiva aí para colocar nas plantas, né, fazer uma horta em casa. Então, nunca jogar fora essas partes que a gente não convencionais e aproveitar tudo, tudo. Essa é a minha mensagem. E obrigada. Você pode dar um exemplo para as pessoas, por exemplo, de algum produto que você possa reaproveitar integralmente, como é o caso, por exemplo, do abacate? Ela já falou até da semente da abóbora, né, a casca da abóbora, o abacate, que, né, interessante que a gente pode usar o caroço também, ralar o caroço do abacate. Super fácil, a gente pega um ralador desses de casa mesmo. Se a gente ralar, vai ver que é até uma terapia, porque rala e fica perfeito ali. Depois torra, faz uma farinha. É um pouquinho sabor amargo, mas quando a gente coloca isso nas preparações para fazer bolos, biscoitos artesanais, e isso não fica esse sabor e enriquece muito, principalmente teores que a gente fala de minerais, ferro, por exemplo. Ferro tem altos teores aí nesse caroço do abacate. E na casca do abacate, né, a gente pode fazer outras coisas, ou servir de adubo, ou até mesmo fazer um detergente, um sabão com essa casca. Então dá para aproveitar, assim, ter várias ideias e várias oportunidades aí para poder aproveitar integralmente os alimentos e trazer, assim, sustentabilidade, saúde, economia, bem-estar e manutenção do peso. É isso aí. Olha só, gente, nós temos 6 minutos agora para finalizar a nossa live. Eu queria muito que vocês, quatro, pudessem falar assim, fazer um fechamento, sabe? Dizendo o seguinte, mas antes eu queria dizer uma coisa para vocês. É uma coisa de agradecimento à disponibilização que vocês tiveram de estar aqui conosco, porque eu acho que nesse momento que a gente está vivendo, se tem uma coisa que é muito, muito, muito importante para mudar o quadro, além, obviamente, das pessoas ficarem em casa, entendeu? De manter o convívio social. Aliás, eu não entendo por que não fizeram um lockdown ainda geral para a gente poder diminuir essa curva, né? Que é uma vergonha o que está acontecendo no nosso país, é uma vergonha absurda. Mas eu acho que a questão da alimentação, ela é essencial. Então, tudo que a gente puder fazer, todas as dicas que vocês puderem dar agora nesse finalzinho sobre isso, eu acho que é uma excelente contribuição que a gente pode dar para as pessoas que estão nos assistindo. Então, quem começa, pode começar, Bela. Falando aí de algumas dicas que você acha que são essenciais para esse momento. Bom, acho que já falando sobre cozinha, né? Eu acho que esse é um momento que as pessoas estão mais em casa e uma das grandes justificativas que se tinha para não cozinhar era a falta de tempo. Então eu aconselho, principalmente quem tem criança em casa, é ir para a cozinha, né? Muitos têm se descoberto, enfim, grandes cozinheiros, não necessariamente que nasceram com o dom da cozinha e tudo mais, mas descobriram que podem cozinhar, né? Todos podem cozinhar. Então, fica o meu convite para ir para a cozinha e fazer o próprio alimento, né? Nesse momento, que eu acho que é uma grande. Acho que muitas pessoas que estão em casa, em apartamentos, que não têm uma conexão direta com a terra, eu acho que o alimento é talvez a melhor e maior ponte que a gente tem entre, enfim, a gente e a mãe terra, né, e a natureza. Então, acho que é a forma da gente se conectar com o planeta, com a mãe terra, através do alimento, principalmente nesse momento. Então, se tem criança em casa, a criança quer comer um biscoito, a criança quer comer um bolo, quer comer uma. Enfim, faça o seu próprio alimento, né? Utilize desse momento para se juntar, se conectar, ter um momento de afetividade com a sua família, sentar em volta da mesa, fazer uma boa refeição, que são coisas, enfim, básicas, mas que a gente entendeu que, né, na nossa vida corrida. Nesses últimos anos, nessas últimas décadas, foi se perdendo. Então, o meu convite é esse: ao invés de, enfim, ficar somente
pedindo comida ou comprando produtos ultraprocessados, porque, né, uma grande armadilha dos produtos ultraprocessados é a sua praticidade, o seu baixo valor, é, né, muito convidativo, assim, ele é muito sedutor. Então, o meu recado é esse: ao invés de cair nessa armadilha, na sedução dos produtos prontos e super industrializados e processados, faça você mesmo. Mariana, para você, qual é a sua sugestão, por exemplo, para o setor do agronegócio, que já deve ter entendido o que o Marcos falou tão bem, e outros também, a respeito de que essa pandemia não é a primeira, não será a última, se a gente de verdade não tiver consciência de que precisamos cuidar do nosso planeta. Então, qual é a dica que você dá? Qual é a sugestão? Bom, eu acho que um dos, né, das contradições aí do lado positivo da pandemia é a aceleração da adoção das tecnologias digitais. Então, agora, né, que todo mundo parou, tem os bloqueios das estradas, tem a demanda das coisas mais locais, a falta de mão de obra, o produtor está tendo que se adaptar e está tendo que ficar mais digital. E eu acho que essa aceleração da adoção da tecnologia no campo para resolver os problemas operacionais vai ajudar a gente a acelerar a adoção de outros tipos de tecnologia. Então, acho que você deixa uma mensagem é que vale a pena, dá lucro ser sustentável, né? Já existem modelos que fecham a conta, quando a gente pensa no modelo de integração lavoura-pecuária-floresta, quando a gente pensa na regularização, na o que está tendo do mercado de carbono, o agricultor tem uma ótima oportunidade para sequestrar o carbono. Então, os produtores já estão vendo que está valendo a pena ser sustentável. E isso, né, tem que fechar e vai continuar produzindo. Não é que vai ser sustentável e vai produzir menos, eu vou produzir mais. Né? Então, eu acho que essa é a mensagem, assim, né? Já vale a pena, já tem tecnologia para isso, então é aumentar essa adoção, que eu acho que vai ser inevitável, principalmente agora, após essa pandemia. Nádia, para fechar bem rapidamente, qual é a sua mensagem? A minha mensagem é que as pessoas passem a comer mais, prepare seus alimentos, consuma alimentos na sua forma integral, e também passe a mudar hábitos, mesmo que não tenha esse hábito, comece a construir esse hábito aos poucos. E a vida alimenta a vida e muda muito, muito o organismo, muda tudo, muda o comportamento, muda a cabeça, muda a qualidade do sono, muda o corpo no sentido geral. E essa mensagem que eu gostaria de deixar é para as pessoas pensarem nisso e utilizarem o alimento e aproveitar tudo, né? E até lembrando do seu suco de manhã, que você usa o caldo lá dos legumes, das hortaliças que você cozinha. Então, para minha cachorrinha. Eu amei, amei. E falo isso para todos os meus pacientes agora. Que você, às vezes você cozinha, né? O ideal é cozinhar a vapor, né? Usar as hortaliças, tudo, ou então em panelas próprias para não utilizar tanta água e ao mesmo tempo aproveitar os nutrientes desses alimentos. E você me passou uma dica maravilhosa, que você cozinha e o que sobra do vapor, né? Que é aquele caldo cheio de cor dos alimentos, que depende da estação, você bate no suco de manhã, né? Utilizando as folhas e tal, e isso faz um diferencial enorme. Você está colocando ali muitos nutrientes, vida, então é isso. Eu deixo essa mensagem. Tá. Marcos, você agora tem a função de fechar a nossa live. Bom, queria agradecer ao Green Nation por essa oportunidade. Doni é sempre um guerreiro incrível. Essa possibilidade de fazer uma mesa tão rica como essa, né? Uma sala incrível. Da gente, nesse momento, né, fico muito feliz de ver que as pessoas começam a enxergar o alimento, fazer a conexão do alimento com o remédio, com a saúde. Isso é uma coisa importante que a pandemia trouxe. Você buscar no alimento a sua imunidade, a sua resistência, o seu fortalecimento, que às vezes a gente esquece. A gente come para matar a fome. Agora não, as pessoas estão comendo para terem força, para poderem combater esse vírus. Então, a minha mensagem que eu deixo é o seguinte, gente. Se vocês não tiverem tempo para cuidar da saúde, vocês terão que ter tempo para cuidar da doença. Então, a hora é essa. Aproveitar esse momento para a gente sair daqui fortalecido. Obrigado a todos. Nossa, fiquei... Nossa, muito lindo. O que você falou, muito importante. Um resumo muito importante. Gente, muito obrigado pela participação de vocês. Eu convoco vocês a acompanharem aí as outras palestras, que vão ser muito boas para quem puder. E dizer o seguinte, que o trabalho que vocês estão fazendo é aquele trabalho que todos nós, todos os cidadãos no Brasil e no mundo deveríamos estar fazendo. Cada um fazendo a sua parte, o planeta de verdade vai melhorar.
que a gente vai dar, vai dar possibilidade para que os nossos filhos, nossos netos tenham uma vida melhor do que a que nós estamos tendo. Muito obrigada. Obrigada, pessoal. Obrigada, pessoal. Tchau, tchau. Valeu.